Rumble in the Zoo. Hey! This ain't gonna be a walk in the park. Good! You're following orders for once!
You're gonna get the horns, partner. Can you dig it, suckers? Crane's head is getting away, dudes! E aí galera, beleza? Gostaram desse vídeo? Se você gostou, aproveita e já deixa aquele like maroto aí embaixo para dizer que você gostou do vídeo. Pode comentar bastante, compartilha com o pessoal. E se você não se inscreveu, aproveita e se inscreve aí no canal para ajudar a gente. Valeu aí galera, falou e até a próxima!